Tem alguém ali na ampla. Tem intruso? Não atira! Lobo aqui! Sou eu, a Abby. Abby? É a Abby, merda! Ela tá sozinha? Abre o portão! E aí, galera? Oh, você nadando aqui? É, o barco estragou. Preciso de suprimentos médicos. Tô fazendo um lance pro Isaac. O Isaac pediu pra gente transportar isso tudo. O que ele quer? Não posso falar. É um lance longe da Bave. Bom, estamos guardando tudo isso pra levar. Dá uma olhada, vê se alguém tem o que você precisa. Aí, a Nora tá por aqui? Ontem ela disse que tava partindo. Acabou de ir com o último transporte, mas ela volta. Tá, valeu. Como eles estão fazendo pra conseguir recrutas? Talvez eles façam lavagem cerebral em todos os intrusos que entrem aqui. Ele atirou no Danny? Se ele der sorte, cicatrizes acham humilhantes. Ainda estão limpando essa área? Aham. Um andar de cada vez. Ainda tem suprimentos aqui? A arma já era. Certeza. Ainda tem muitos andares pra gente ver. E aí? Abby. Mandaram você pra cá também? É, maior corre. Preciso de suprimentos médicos. Pode me mostrar onde Abby, eu posso... Acabei de falar com o Isaac. Ele quer você de volta na base. Deixa eu falar com o Isaac. Só cara a cara. Você volta com o próximo carregamento. Foi mal. O que ela fez? Tava sumida desde ontem. Me dá as mãos. Merda. Você vai acabar deslocando o ombro. Nora. Uau. Nunca pensei que fosse ver o Isaac bravo com você. Encontrou o Owen no aquário. Conversei com o Manny. Preciso de suprimentos médicos. Por quê? O que rolou com ele? Síndrome compartimental. Antebraço esmagado. É você que tá tratando ele? Amel. A gente não tem muito tempo. Jesus. Já encaixotamos e despachamos uma parte desses suprimentos. O que foi? Mas ainda não terminamos os pisos de baixo. Lá vai ter o que eu preciso? Provavelmente vai, mas... A coisa tá feia por lá. Vou ficar bem. Se você for pega, eu não tenho nada a ver com isso. É lógico. Beleza, vamos lá. Síndrome compartimental. Merda. Uhum. A sorte é que ele namora uma médica. A Mel tá bem? Tá sim. Ai, ela ficou bem zoada quando o Isaac falou com ela. O Isaac falou com ela? O Isaac interrogou todo mundo quando descobriu que você tinha ido. Não pegou leve com ela. Alguém falou? Nora? Tão indo pra onde? Pegar a Abby. O barco tá pronto pra ir. Tem umas caixas minhas no terceiro andar. Podem trazer elas antes? O barco tá bem cheio. Pai, eu não quero passar o dia todo aqui. Tá bom. Valeu. Já foram.
Enfim. Não. E você tá bem? Sempre. O Manny tá muito preocupado com você. Ele sabe que eu tô aqui? Vai saber logo, aposto. Aguenta aí. Tudo limpo. Daí... Então, qual o plano do Owen depois que a Mel tirar aquele braço? Ele tem falado de Santa Bárbara. Ele sabe que é uma roubada, né? Pô, eu tô morrendo de pena da Mel. É. Eu também. Ok. Aqui nesses andares tem a UTI, o centro de trauma e algumas salas cirúrgicas. Perfeito. A gente nem tocou nessa área por um motivo. O epicentro da cidade toda foi aqui. Os primeiros infectados ficaram aqui antes da epidemia. Vai estar uma floresta lá dentro. Delícia. Se der ruim, procura umas ambulâncias. São bem equipadas, eu já dei sorte com elas. Boa ideia. Longa seja sua sobrevivência. E rápida a minha morte. Te vejo lá na base. Em breve, tomara. Sim. Cirurgia, trauma, UTI. Vamos nessa. Não parece tão ruim assim. Claro que tá bloqueado. Ia ser fácil demais. Tá, trauma ou cirurgia, então?
emergência. O trauma vai estar pra cá. Isso já é demais. Vai, me dá alguma coisa. Nada. Tem que ter alguma coisa por aqui. Que porra é essa? Precisa de energia. Bom, agora só faltam as salas cirúrgicas. Você fez tudo o que pôde. Como eu faço para entrar?
cirurgia. Ótimo. Tô ouvindo vocês. Também precisa de energia. Já devia estar esperando. Tinha que tentar. Para onde vão aqueles cabos? Leve viria calhar aqui. Ou Manny. Manny, isso. Teria sido uma mão na roda. Lá vai. Boa. Hey!
Isso vai facilitar tudo. Agora, cadê a porra dos suprimentos médicos? Vamos ver o que tem aqui. Caralho, viu? Por favor, me põe uma ambulância nessa garagem. Porra, quem fez isso? Sem pânico. Pega as paradas e dá o fora. Que bom.
Não. Aí. Ai, graças a Deus. Lev, prepare-se para fazer a festa. Yeah!
um jeito de sair. Ainda tá vivo. Hmm?
Espero que a Yara esteja bem. Estão todos te procurando. O que foi que você fez? Nada. Eu te falei pra ficar lá. Não deu. Seus amigos estão por toda parte. Você pegou o negócio? Sim. Agora é só a gente dar o fora daqui. Aí. Me segue. Oi, Alice. Oi. Quer fazer carinho? Pode fazer. Viu só? Pronto. Já pode ver ela se você quiser. Ela vai ficar bem? Vai, sim. Oi. São só crianças. Eu sei. O que aconteceu com a gente? Vai ver, a gente parou de procurar a luz. Pode ser. Vou dar uma olhada na garota.